Olá, meus amigos, pessoal, esperar o pessoal chegando aqui, vamos ver os primeiros comentários, a hora que o pessoal começar a chegar aqui, galera, se o pessoal já tá chegando, vai deixando aí nos comentários aí se você já tá ao vivo. O pessoal já tá chegando, já tem muita gente aí ao vivo. Deixa eu ver se os comentários aqui tá aparecendo. Não tá aparecendo os comentários para mim. Vamos olhar aqui no chat. Já tem uma pessoa só chegando. Vamos aguardar o pessoal chegar. Hoje nós vamos falar de kitnet, pessoal. Só kitnet aqui ao vivo. Kitnet 24 horas falando aqui ao vivo. Beleza? Aí já começou a chegar aqui. Bom dia, o canal MDS... O Edenilson, bom dia. Bom dia a todos aí. Bom dia, Eliezer. Bom dia a todos. Bom dia a você, meus amigos. E você que já é inscrito aqui no nosso canal, seja bem-vindo novamente. Você que não é inscrito, se inscreva aqui no nosso canal, ative os sininhos, compartilhe os nossos vídeos. Porque aqui nós falamos de kitnet aí, pessoal, 24 horas. 24 horas falando de kitnet aí. Então você já vai chegando, vai deixando a sua pergunta aí. E vai deixando as suas dúvidas aqui de kitnet. Já 12 pessoas aqui. O Aloysio aqui está dizendo aqui, ó. Ano que vem quero começar a fazer as minhas. É isso aí, Aloysio. Você já tem já que começar a fazer as suas, né? Se não começar, não termina, como diz o outro, né? Pessoal, e aqui não está na minha aqui não tá aparecendo os comentários, eu tô acompanhando aqui no celular. Então se eu perder algum comentário de vocês aí, vocês me perdoam. Só que sabendo pra vocês aí, o som tá certinho aí? O som tá legal? Só o feedback de vocês aí. O som tá legal, a imagem tá legal, tá tudo certinho pra gente dar início? Aí o Cláudio Martins da Silva. Tá na área. Tá ok? O som tá legal, a imagem tá legal. No Instagram é melhor de fazer a live, né, pessoal? Agora aqui no YouTube aqui é cheio de complicação, é cheio de coisa, tem que baixar aplicativo, som top, a imagem tá boa. Estamos nesta luta aí, né? O Edenilson aqui, uma dúvida, Leonardo. Você mesmo gerencia e paga de aluguel ou tem alguma imobiliária que faz isso, né? Vamos fazer aqui a primeira pergunta sobre kitnet. Não, nas minhas kitnets é eu mesmo, né, pessoal? Eu que gerencio, eu que recebo aí os pagamentos, né? Eu que faço tudo, né? Mas isso não quer dizer, por exemplo, vou te dar aqui um exemplo aqui, né? Isso não quer dizer que se você botar por uma imobiliária ou você de repente gerar boletos através de bancos, que seja uma coisa ruim ou do tipo, entendeu? Não é isso, né? É porque eu, quando eu tô trabalhando, eu trabalho embarcado, a minha esposa está em terra, então ela gerencia bem isso, eu consigo gerenciar bem isso, né? Agora, se você de repente mora distante ou você não tem um tempo suficiente, né, para você gerenciar isso, quem sabe aí você mora de repente numa cidade ou num país, né? Tem muita gente, seguidor meu, que mora em país diferente, está construindo no Brasil aí. De repente seria interessante você colocar numa imobiliária, né? Qual é o problema que eu vejo aí de você gerenciar por uma imobiliária, né? É que ela não vai dar a atenção necessária que você, como dono, né, daria, né, na questão dos inquilinos, uma seleção bem feita. Eu fico meio receoso, e sem contar, pessoal, que a rentabilidade sua vai diminuir bastante, entendeu? Vai diminuir muito aí, né, dependendo da porcentagem que a imobiliária vai te cobrar. Então, eu tenho esta restrição, mas isso não quer dizer que, de repente, o valor de aluguel na sua região aí seja bem interessante, e você contemplando a porcentagem da imobiliária aí, de repente, faz parte aí do seu planejamento, do seu propósito aí, que não vai te afetar muito, entendeu? Mas como eu moro aqui na região aqui, pessoal, no interior, né, se eu colocar para o imobiliário, a pessoa não vai dar uma atenção necessária, ela não vai fazer o filtro que eu vou ter que fazer, entendeu? Então eu prefiro não, né? Mas isso não quer dizer que seja a melhor opção, dependendo do seu trabalho, de várias coisas aí. Então tem essa mudança aí, varei de uma para uma, né? Eliezer fez a pergunta, Leonardo, tem um sobrado e vou transformar em 5 kitnets.
Nosso padrão fio aqui 16 milímetros. Você acha que suporta 5 chuveiros? Meu amigo, aqui vai ter atenção seguinte, né? 5 kitnets. Você falou 16 milímetros aí. O seu relógio aí é trifásico? É bifásico? Como que tá tudo isso, né? Por que existe uma diferença? Se for monofásico, né? Ou seja, só 110 volts, né? Até bifásico não vai suportar, né? Não vai suportar, porque aí vai sobrecarregar as suas kitnets, né? Agora, se for aí, de repente, um trifásico, você vai fazer uma variação aí na chave e colocar o seu chuveiro 220, né? Eu acredito, em um chuveiro de 5.500 watts, eu acredito que ainda dá para tocar de boa. Você não vai ter problema. Claro, se você fizer uma instalação bem feita, né? Eu acredito que dá. Agora, tem que ser um trifásico. Se não for trifásico, não tem jeito. Se for só um monofásico aí, ou um bifásico de 16 milímetros, não vai dar. Não tem jeito que vai sobrecarregar o seu sistema. Um trifásico aí com 5 kitnetzinhos aí, eu acredito aí que você até consiga fazer com um chuveiro 220. Beleza? Espero tenha respondido aí a sua dúvida aí, né? O Denis Música, né? Hoje tem ferramentas como a Lude. Deixa eu ver mais aqui. Que ajuda na análise de cadastro no futuro inquilino. Para ver, né, se o inquilino tem problema, processo. Acho que isso ajuda. Ajuda bastante, né, o Denis? Ajuda a filtrar bastante, mas o que acontece, né? Mas eu costumo dizer que isso aí não é o filtro, não há nada como um filtro face a face, né? Porque de repente a pessoa lá tem uma condição financeira boa e coisa do tipo, né? Ela não tá sujo, coisa e tal, mas ela é uma pessoa aí de difícil convivência, entende o que eu tô falando? Ela é uma pessoa que arruma problemas com outras pessoas, e isso você só vai conseguir perceber pela conversa, né? Olho no olho, face a face. É isso que as pessoas às vezes não pegaram ainda o fio da meada, né? As pessoas estão atentadas só unicamente à questão de pagar e receber o aluguel, pagar e receber. Mas não, pessoal. É importante essa parte de pagar e receber, é importante. Mas o mais importante, ainda eu costumo dizer, que é o ambiente que vai estar, que vai gerar ali confusão, problema, vizinho que arruma muito problema, vizinho que fica discutindo com os outros, com coisa que não tem nada. Então essa questão para quem aluga kitnet, e principalmente no interior, que é o meu caso, né? É onde você tem que ter o maior cuidado, pessoal. É onde eu vejo as pessoas às vezes falar assim: ah, não vale a pena porque vai dar muito problema, gente reclamando, é muita confusão. É aí que eu estou falando para você. Por quê? Porque não tem filtro, não tem regras, né? Não tem seleção de pessoas. É o primeiro que chega com dinheiro, a pessoa aluga. Então aí que está o grande problema, né? Nem questão da parte aí mais de pagamento, né? Porque às vezes as pessoas só se preocupam com essa parte e esquecem das outras, né? A parte de relacionamento, a parte do convívio. Imagine você conviver num ambiente com 10 famílias diferentes, 10 pessoas ou 10 casais aí diferentes um da outra aí, uma respeitando o limite da outra. Então é meio complexo você lidar com um ser humano. Você sabe disso aí que eu tô falando. Então é nesse sentido aí que você também tem que prestar atenção, para você não ter dor de cabeça, entendeu? Não ter dor de cabeça. Que o seu problema, de repente, a pessoa acha que a dor de cabeça só é não pagar. Não, não é não pagar, mas é o relacionamento ali te trazer um monte de problema que às vezes vai chateando você, né? Vai chateando. Deixa eu ver aqui. As minhas kitnets, o canal MDS, The Best, né? As minhas kitnets são em cima das lojas, na frente da casa. Eu vou administrar. É isso aí, às vezes, pessoal. Eu já falei isso em outras lives, né? Uma kitnet construída em cima da laje, ela é bem mais barata, sai bem mais em conta do que você fazer direto no térreo, no chão, no terreno, né? Ela sai muito mais em conta. Por que eu tô falando isso, né? Porque não tem a questão da fundação, de repente uma terraplanagem do terreno, botar aquilo outro. Então construir em cima, no segundo andar, kitnet, no caso aqui do nosso amigo aqui, ele vai construir em cima das lojas dele, né? Vai sair muito mais em conta, mas muito mais em conta mesmo. Você não tem noção a quantidade que faz ficar barato uma kitnet em cima, já no segundo andar, pessoal. Para você ter uma ideia, as minhas primeiras kitnets, no meu segundo prédio, né? O primeiro, o segundo prédio aqui,
se eu não tiver enganado, eu acho que nas cinco de baixo eu gastei R$ 83 mil, né? Só com material e mão de obra, as cinco primeiras de baixo, né? Questão de terreno. As de cima, pessoal, eu gastei 40 e poucos mil, 42 ou 43, para você ter a diferença. É quase a metade do preço aí, questão de custo da obra, né? A mão de obra é a mesma, né? A mão de obra não muda. Mas a questão do material, da fundação, pessoal, é muita diferença. É, e de repente, e também, é, de repente vai ser uns 40% aí, porque que acontece? Porque às vezes sobra um pouco de areia, um pouco de brita, né? Sobra um materialzinho que você aproveita para cima, o tijolo sobrou um pouquinho, então aí também ajudou também, né? Eu acredito que ajudou também, um pouquinho de cimento que sobrou da parte de baixo para cima, ajudou. Mas a questão da fundação é onde vai muito material, muito vergalhão, muito cimento, é, sem contar a mão de obra também, né? Muitos dias ali. Então é onde que encarece bastante a obra. No segundo andar, a obra sai sempre bem mais barata. Deixa eu tentar aqui ver aqui outras perguntas aqui. É, deixa eu ver aqui. Com 30 mil já dá para construir 5 kitnets de 7 metros cada? Ô Danilo, eu não sei se é a sua pergunta, mas é 7 metros que você fala de comprimento, porque 7 metros quadrados não pode ser, né? Que aí é muito pequena, né? Olha, eu costumo dizer o seguinte, né? É claro que tem uma variação muito grande de uma. Já estamos lá com quase 40 pessoas aqui. Você que não é inscrito no nosso canal, pode se inscrever aí, compartilha as nossas lives, os nossos grupos aí, no seu grupo de WhatsApp, o seu amigo, vai compartilhando aí a nossa live, que vai estar bem legal aí hoje a nossa live aí. Você deve estar falando aqui, 30 mil construir 5 kitnets, né? Para começar dá, né? Não dá para terminar, né? Não dá para terminar, mas para começar dá. Para você ter uma ideia, Danilo, quando eu comecei o meu primeiro prédio com 6 kitnets, né? Eu tinha R$ 22 mil só de dinheiro, é o que eu tinha, R$ 2 mil, você já tem 30, né? E eu fiz só as três primeiras de baixo, né? Mas de repente aqui você quer fazer, no caso você falou que é 5 kitnets, né? Eu não, depende muito do modelo, não sei se você vai fazer loft, não sei qual é a metragem quadrada aqui. Agora eu vou te dar um exemplo aqui. Uma kitnet mais ou menos, pessoal, né? Chutando aqui, para pegar uma média, né, galera? Uma kitnet de 30 metros quadrados, que na verdade não é a kitnet, né? Já é quase um apartamento. O meu é um apartamento, estilo apartamento, né? É... em média aí, de 45 a 50 mil reais. Aquele que está chegando para você e falando assim, não, eu consigo construir com 20 mil, 25 mil, até 30 mil, porque eu vou comprar de um fornecedor tal. Pessoal, não se iluda com isso, né? Não se iluda com isso, porque a diferença de material aí que eu paguei aqui na minha região, né? Que eu paguei na minha região para um fornecedor, eu compro areia direto do fornecedor, eu compro as coisas aqui, tijolo praticamente direto do fornecedor, só algumas coisas na parte de acabamento que não, né? Mas, pessoal, você não consegue construir hoje em dia, você pode me deixar aqui embaixo nos comentários aqui, você não consegue construir uma kitnet de 30 metros quadrados, estilo apartamento, conforme é a minha, né? É o padrão que mais as pessoas conseguem fazer, estilo apartamento, pessoal, com menos de 45, 50 mil reais, pronta, mão de obra e material, você não consegue construir. Você pode pegar e vai lá, você vai fazer projeto, você vai fazer isso, vai fazer aquilo, né? Construindo, é claro, com dois andares. Um andar térreo, né? Um andar embaixo, vai ter fundação, aquela coisa toda, e um andar em cima, né? Agora, se você for fazer só kitnet, né? Que é kitnet, na verdade, é, vamos botar de 20 metros quadrados aí, que é uma kitnet, é o estilo conceito aberto aí, pessoal. 20 metros quadrados é uma medida boa para uma kitnet, né? 20 metros quadrados, conceito aberto. Você consegue fazer por 25, 30 mil, né? Ela toda acabadinha. Mais ou menos por aí, é claro que tem uma variação para cima, para baixo. E o que vai fazer a diferença desse valor final aí é o acabamento que você vai colocar na sua kitnet, né? Eu tô falando aqui um acabamento aqui, estilo Minha Casa Minha Vida, entendeu? Nada de muito luxo, né? Mas não também botar material de péssima qualidade, entende o que eu estou falando aí? Um intermediário, custo-benefício ali, vai ficar em torno disso aí no final. E aquele que estiver falando para você, prometendo para você que, tá, que vai fazer diferente, pessoal, você então construa e me mostra aqui as notas, porque não tem condições, pessoal. A mão de obra tá cara, o material tá caro, entendeu? Então é muito para, né, querer dourar a pílula demais. E aqui no nosso canal a gente não nós não fazemos isso. Nós passamos para você a realidade, aquilo que nós, né,
Aquilo, a nossa realidade, pessoal, a nossa realidade, uma kitnet nesse, né, nessa montante aí, tá dando de 45 aí a 50, dependendo do estilo do acabamento aí, né? O Bruno e a Isa Guiar tá perguntando aqui, na sua opinião, um terreno de 600 metros quadrados, consigo fazer quantas kitnets? Ô Bruno, depende muito, né, que as pessoas às vezes fazem essa pergunta, 600 metros quadrados, mas 600 metros quadrados, qual é a medição dele, né? É, quantos de frente, quantos de fundo, isso aí depende muito, é uma variação gigantesca aí do modelo da kitnet que você quer fazer, entendeu? Da medida do terreno que você quer fazer, das leis que a prefeitura, da norma aí de construção da sua cidade que a prefeitura exige por você. Então são várias variáveis que a gente coloca aí para vocês aí, porque eu posso responder para você assim a grosso modo, né? A grosso modo, mas é claro que antes de você fazer o seu projeto ou de você, né, determinar não bater o martelo ali, você vai ter que fazer várias verificações. A medida do terreno, o modelo do projeto, as vagas de garagem que a prefeitura pede, os recursos exigidos pela prefeitura. É claro, se você for aprovar o seu projeto na prefeitura, que isso aí também já é outra variável que vai ter, que de repente você mora no interiorzão aí, né? E o seu terreno às vezes não tem escritura, como tem muita gente inscrita no meu canal que funciona, porque cidade do interior é assim, é recibo de compra e venda, às vezes o terreno por herança, a pessoa é, e na cidade dele é do interior, as pessoas constroem mesmo aí, a prefeitura não embarga a obra. Então, são várias variáveis, pessoal. O Brasil é gigantesco, né? Eu costumo dizer que às vezes as pessoas querem pegar a realidade dela e passar aquilo como uma verdade absoluta para uma realidade do Brasil gigantesco. O Brasil é um país continental, né? Você construir, vou botar aqui uma cidade, você construir dentro de Curitiba ou na Grande São Paulo, não é igual você construir aqui na minha cidade, no interior aqui do Espírito Santo, no interior de Minas Gerais, no interior do Rio de Janeiro. Então, cada caso é uma coisa diferente uma da outra. Então, depende de várias variáveis aí, né? Agora, se você falar de repente a metade do seu terreno aí, eu, a grosso modo, dependendo do modelo que você quer dizer para mim, é, ô Leonardo, eu quero fazer um loft, eu quero fazer uma kitnet de um conceito mais amplo, 20 metros quadrados. Aí eu vou poder te dizer quantas cabes, né? Estilo mais grosso assim. Agora assim de pronto assim, é muito complicado. Ô Gilmar, ele quis dizer 7 metros quadrados, mas eu acho que é 7 metros de comprimento, eu acho, né? Eu acredito, porque 7 metros quadrados, eu não aconselho você fazer uma kitnet de 7. Eu, sinceramente, não aconselho esse papo aí. Ah, tem a menor kitnet do Brasil, 9 metros quadrados, 10 metros quadrados. Isso aqui é um conselho de uma pessoa que já tem experiência no ramo, pessoal. Esse tipo de coisa, né, na maioria das cidades, não funciona, né? Ninguém vai querer morar numa caixa de fósforo, digo isso por experiência própria, né? Por você pegar o feedback das outras pessoas, que aí a pessoa já tá apelando, né? 18 metros quadrados, 20 metros quadrados, até 17, às vezes, você pegar uma kitnet bem arrumadinha para uma pessoa só morar, eu acredito que dá um ambiente legal. Se fizer um acabamento bacana, um banheirinho bacana, até dá. Mas aí começou o negócio de 10, 12, 9. É, na minha opinião, eu não moraria, né? Eu não aconselho você a fazer uma kitnet desse padrão, porque a rotatividade vai ser gigantesca. É, o público que você vai conseguir atingir não vai ser um público, né, que você que é, supere as suas expectativas. Experiência própria, né? Eu digo isso aí, né? É, vamos ver aqui, pessoal. O vlog do Tomás aqui, ó. Eu estou certamente na dúvida em fazer 5 kitnets ou espaço de festa, aluguel por temporada. Você já tem alguma experiência na área de espaço de festa? Vlog do Tomás. Ô, meu amigo, você parece que adivinhou meus pensamentos, né? Por que que eu tô falando isso para você, né? Porque essas coisas, a minha esposa, por exemplo, ela é minha mãe, ela tem uma sociedade aí, tem uma. Organiza festas, entendeu? Festa de aniversário, tal, de pequeno porte, não de grande, né? Mas ela organiza festa, painel, aquelas coisas todas. Então ela frequenta muito esses lugares de festa, entendeu? Então ela tem uma noção muito grande aí de festa, né? Depende muito da sua região, sabe? Depende muito da região de qual vai ser o seu investimento aí, né? O kitnet eu tenho uma base grande, mas já a questão de festas assim, depende muito da sua região aí, né? Do poder aquisitivo da sua região. Do que você vai oferecer, se vai ter piscina e tal. Mas eu acredito, pessoal, aqui na minha região, com um espaço de festa aí legalzinho aí, você vai gastar aí uns 250 mil reais aí para você construir, comprando terreno e tudo. Eu acredito que uns 250 mil colocando uma piscina, um lugar bacana, né?
Agora, para você tirar esses R$ 2.500 aí por mês, aqui na minha região vai dar trabalho, entendeu? Vai dar trabalho. Porque geralmente aqui é um espaço de festa não muito grande, é pequeno aí, é R$ 800 aí o dia, né? Então 900, dependendo do espaço de festa, né? Agora, se for aquele fechado, né? Aquele espaço para evento de casamento, aí não, aí já é mais caro. Mas com certeza o seu investimento, a sua envergadura de investimento também vai ter que ser muito maior, né? Porque aí vai ter ar-condicionado, vai ter um monte de coisa aí, é várias coisas, né? Mas eu costumo dizer, eu costumo você ir para o mercado, entendeu? Vai para o mercado, faz uma pesquisa de campo no mercado, se você conhece alguém próximo da sua cidade. É, kitnet eu sei que funciona, né? Que dá certo, que não tem erro, né? Agora a questão de festas aí precisa estudar cada cidade por cidade aí, né? Esse é o meu pensamento. Edenilson perguntando: o material você comprou à vista para ter desconto ou parcelado para trabalhar com dinheiro durante a obra? O que você aconselha? Edenilson, uma coisa. Meu primeiro predinho, né? Eu dava a mão de obra, eu fui pagando como na empreitada, né? É o que mais vai pesar para você é a mão de obra. A mão de obra lá foi na empreitada. Nesse segundo meu aqui já foi a diária, né? Já foi a diária. E um material aqui no meu segundo prédio, o que eu fazia, né? Eu pegava o dinheiro da mão de obra, eu já tinha em mãos e já estava juntando em mãos. Por exemplo, eu já tinha dinheiro para o pedreiro trabalhar, vamos dizer, um ano. Eu juntei um dinheiro para o pedreiro trabalhar um ano, a diária aqui, né? Então esse dinheiro eu não mexia, né? O que que eu fazia? Eu ia juntando mais dinheiro e a questão do material eu financiava tudo, né? Para você não se descapitalizar, entendeu? Eu pegava, dava uma entrada no material e fazia uma prestação aqui, ficava dentro do meu orçamento, ficava de boaça mesmo aí, e eu ficava pagando aquela prestação, entendeu? O material. Aí quando o pedreiro acabava aquela etapa, eu já tinha o dinheiro do pedreiro, né? Eu comprava mais material, financiava de novo o material, ia pagando. Quer dizer, eu não pagava juros, eu não pegava um empréstimo para pagar juros, entendeu? Eu comprava as coisas praticamente com preço de à vista, né? Praticamente com preço de à vista e financiava. Essa foi a minha estratégia, né? Mas para isso você precisa ter ou uma conta no material de construção ou um cartão de crédito, que foi no meu caso aí, que eu comprava praticamente quase tudo num cartão de crédito aí e financiava o material. E assim, pessoal, eu consegui tocar a minha obra inteira dessa forma, né? A minha ideia no meu primeiro prédio foi fazendo essa forma que eu estou falando para você. E quando chegou na parte final do acabamento, eu peguei aquele famoso e conhecido empréstimo no banco para finalizar a obra, e a obra pagou o meu empréstimo. Essa foi a minha estratégia no meu primeiro prédio. Deu super certo, pessoal, né? No meu segundo prédio, essa era a minha intenção, né? Mas graças a Deus aí, Deus foi abençoando, e eu já tinha o meu primeiro predinho para poder me ajudar ainda mais, né? Para me dar um gás ainda mais. Eu percebi da metade pro final, pessoal, que eu tinha condições de ir tocando a obra sem pegar um empréstimo, galera. Então foi assim que foi feito, né? Claro que chegou no final, olha, a água pegou aqui, né? Mas graças a Deus eu consegui tocar. Hoje as kitnets já pago o cartão de crédito ainda. Ixi, tá de boa. Tô sem dormir, pessoal, de cabeça tranquila, sem dívida para fazer, sem nada. Então, essa foi a minha estratégia. Deu para tocar de boa financiando o material aí. Essa é uma ideia, né? O Thiago Rufino: como você faz o cálculo de quantas kitnets devo fazer no terreno baseado no valor do terreno e na construção? Ô, Thiago, essa dúvida aí é aquilo que eu falei para você, né? Mais ou menos a média tá em torno disso que eu falei aí. Praticamente, acho que a sua pergunta eu já até respondi, né? E é isso aí, 45, 50 mil, e você vai ver aí, né? Tem uma média, primeiro, de quanto você vai gastar, de quantas kitnets você vai construir, e quanto mais ou menos na sua região é o valor do aluguel. Você tem que fazer uma pesquisa de mercado. Não adianta você querer cobrar acima demais do valor do aluguel e só as kitnets não vão ser alugadas, porque essa não é a sua realidade da sua cidade. Faz uma pesquisa de mercado, né? Faz um planejamento aí primeiro, quantos que você mais ou menos que você pretende ou tem uma ideia de gastar, até quanto você tem uma ideia de gastar, e você vê se viabiliza ou não com o valor do terreno, ou sem valor, você já tem um terreno e tudo isso, você vê se viabiliza ou não, né? As contas, na maioria esmagadoras da cidade, é viável você fazer. Tem gente tirando aí, no mínimo aí, pessoal, 1,2, 1,3 aí, ou 1,1 na kitchen, no mínimo, né? Agora tem aquele que tira 1,5, 1,6, 1,7, dependendo da região aí, da sua localização, das suas kitnets, né?
por mês, galera, e você conseguir tirar acima de 1,2, 1,3, na minha opinião, já é um bom investimento, porque é um investimento seguro, né? Não depende nada de fatores externos aí para abalar o seu negócio, né? Essa é a minha visão, é a minha opinião e experiência que eu tenho, não só eu, mas como vários kitneteiros e kitneteiras do Brasil inteiro, né? Vamos botar aqui. Leonardo, Eli Camargo. Leonardo, sou seu fã, estou fora do país e gostaria de organizar mais meus imóveis e construir kitnet. Você acha que é viável tentar construir à distância? Eli, é viável, não só como é viável, eu tenho vários seguidores meus, pessoal, que eu faço a mentoria. Aliás, já vou deixar a dica para você. Se você quiser a nossa mentoria, é só você me chamar aqui embaixo, aqui no... nos comentários, vai lá no meu Instagram, né? Nos meus canais do YouTube, aqui tem o meu WhatsApp, todo, eu deixo meu WhatsApp aqui, nossa mentoria, a gente geralmente ajuda pessoas, muita gente de fora do Brasil, a construir kitnet para poder não cometer erro. Qual é a dificuldade de você estar fora do Brasil e você construir dentro do Brasil? Que você precisa de uma pessoa de confiança, aí essa pessoa depende, né? Se é seu amigo, se é seu irmão, se é sua mãe, se é seu parente, o que seja. Mas da sua confiança para pelo menos estar acompanhando essa obra aí, entendeu? E informando a você conforme tá as coisas, como é que tá tudo, como é que tá as coisas em andamento, né? É nessa questão, pessoal, que eu faço a minha mentoria, entendeu? Você vai estar acompanhando, enviando vídeo, enviando áudio, dúvida e nessa coisa, que a gente vai estar te ajudando, te direcionando a você não tomar um prejuízo, a você não cometer um erro grotesco, como muita gente comete em obra, e depois ter dor de cabeça naquilo que era o seu futuro, que era a sua aposentadoria. Mas é viável sim, desde que você tenha uma pessoa da sua confiança para poder estar acompanhando, beleza? A sua obra, eu acredito assim que é viável, sim. Todo mundo falando aqui. Tá aqui o vlog falando. Deixa eu ver aqui. Leonardo, qual é o valor que você pagou na parte de engenheiro e arquiteto? Aline Chances tá perguntando. Já estão levantando uma bola para mim. Aline, o que acontece? O meu primeiro projeto e o meu segundo projeto foi tudo eu que desenvolvi, né? Eu que saí medindo assim, ia na casa da minha mãe, ia na minha casa e media os cômodos e fui projetando aquela planta para me chegar naquela medida, entendeu? Então foi eu que desenvolvi a medida. Por que que eu vou dizer para você que o valor que eu paguei a um engenheiro foi um valor tão baixo, fora da realidade do mercado, né? Porque quando eu cheguei para o engenheiro, tanto no primeiro como no segundo, no meu segundo prédio, eu já cheguei com tudo pronto. O engenheiro não precisou sentar na frente do computador, perder tempo. Não, ele só chegou e passou por um programa que eles usam muito, né? Os engenheiros usam muito o tal do AutoCAD e tem outros programas também. E passar por computador e fazer toda aquela coisa de fachada, aquelas coisas que a prefeitura exige para a gente aprovar o projeto na prefeitura. E também porque eu não sou engenheiro, não tenho competência, né? Profissional para assinar papel nenhum, né? Eu não sou um engenheiro. Eu preciso de um arquiteto ou de um engenheiro para poder dar entrada no projeto na prefeitura. Então, para você ter uma ideia, no meu projeto ali, das 10 kitnets, né? Eu paguei R$2.000 ali com tudo, com todas as taxas, para você ter uma ideia. Foi o que eu gastei, né? Então, por quê? Porque eu já dei tudo pronto para o engenheiro. Dei tudo pronto, meu projeto já estava pronto para o engenheiro, né? Então, pensando nisso aí, pessoal, pensando nessa coisa, eu sei que um projeto de 10 kitnets hoje em dia, pessoal, tá na faixa aí de 8, 10 mil reais, dependendo da região, até 12 mil reais um projeto desse aí, com a questão hidráulica, elétrica, arquitetônico. Então, o que eu tô fazendo? Já tá quase finalizando, pessoal. Eu entrei numa parceria com um engenheiro amigo meu, né, de disponibilizar o meu projeto todinho, a parte elétrica e hidráulica, porque o meu projeto eu só tenho o arquitetônico, e ele está fazendo a parte elétrica e hidráulica, tudo isso, para me disponibilizar com um preço bem mais em conta do mercado. E a única coisa que você vai precisar, né, como, por exemplo, para dar uma entrada num projeto desse, na sua cidade, se você for dar entrada para aprovar na prefeitura, precisa de um engenheiro ou de um arquiteto cadastrado na prefeitura da sua região, né? É coisa de governo para poder ganhar dinheiro. Se a gente sabe como é que funciona no Brasil, entendeu? Da sua região aí, do seu estado, para poder dar entrada na prefeitura. E geralmente, se você tiver um projeto já todo pronto, eles cobram apenas um pouquinho só e dá entrada na prefeitura. Então, qual é a minha ideia com esse amigo meu? É de disponibilizar projeto já pronto, principalmente o meu.
com 10 kitnets, todo o projeto pronto, muito abaixo do mercado, assim, para você pegar sem ter dor de cabeça, já tudo pronto, e você já dá entrada na sua prefeitura aí, de repente, com um amigo seu que é engenheiro, alguém que só vai lá dar entrada para você, porque precisa, né? E você paga as taxas dele, e claro, vai pagar ele uma porcentagem pequena para poder ele assinar o seu projeto. E com isso, pessoal, o seu custo de projeto vai lá embaixo, eu te garanto, menos da metade aí do preço. É o que eu estou tentando fazer. Em breve vou disponibilizar aqui no canal. Se você tiver, interesse, né, nessa área, tem várias gente esperando. Só estou esperando ficar pronto, né? Porque o meu amigo, ele trabalha em uma empresa grande, então ele só faz um tempo de folga, né? E eu já levei ele nas minhas kitnets para mostrar como que foi feita a parte elétrica, a parte hidráulica. Então ele está botando isso para o papel para disponibilizar para todos vocês aqui. Então, eu paguei por questão de 2 mil, mas um projeto desse é aí de 8 a 10 mil reais, em média, no mercado aí, que tá rolando aí, né? Um Fábio Oliveira dando salve aqui, bom dia, muita gente na nossa live. Deixa eu ver aqui, é o Luiz Lago, tá dizendo aqui, quero transformar minha residência em 10 kitnets. Como legalizar na prefeitura, né? É muito interessante, né? Porque... Pessoal, é aquele negócio, né? Cada prefeitura, cada região do nosso país funciona de uma forma diferente, tem caminhos para a gente percorrer diferente, né? É claro que você quer legalizar, né, a sua obra, quer legalizar tudo certinho. Aí tem prefeitura que vai querer desmembrar kitnet por kitnet, não sei se é possível no seu terreno. Agora tem prefeitura que não, que apenas você vai pagar uma taxa, entendeu? Vai ter que ter o projeto para você dar entrada na prefeitura, viabilidade do projeto e coisa e tal, né? Então depende muito de prefeitura para prefeitura, meus amigos. Você vou te dar uma ideia. Por que às vezes tem pessoas que constroem de forma irregular, né? Kitnet sem vaga de garagem, essas coisas, e depois consegue regularizar, que foi o meu caso do meu primeiro prédio, né? Construí, só tinha 3 vagas de garagem, construí 6. Como é que eu regularizei depois, né? Depois de um ano já de kitnet morando, uma pessoa de dentro da prefeitura, que trabalha no setor lá, me deu a dica, falou assim, e a multa, pessoal, era altíssima para me regularizar naquele momento, né? A pessoa me deu uma dica e de repente pode ser uma dica para você, meu amigo. De repente pode ser funcionar para você. E ele me deu uma dica assim, Léo, faz o seguinte, cara. Você espera... Ano que vem tem 90% de desconto se você pagar na multa para você regularizar. Então você vem aqui, aquela multa que é alta, você vai pagar 90% de desconto dessa multa e você regulariza o seu imóvel perfeitamente. Que quando chega o início de ano, as prefeituras ficam loucas atrás de dinheiro e elas querem regularizar as coisas, entendeu, pessoal? Então foi isso que eu fiz, esperei dar um ano. No outro ano eu fui lá, eu paguei na época, foi questão de R$700, R$700 e poucos reais, pessoal. E regularizei todo o meu empreendimento. Só tem 3 vagas de garagem, mas está todo regularizado, IPTU no meu nome, tudo bonitinho, tudo legalzinho. Por quê? Porque alguém me orientou, né, entre aspas, dentro da lei, eu fiz tudo dentro da lei, mas por caminhos, às vezes, né, que não é o convencional. Você entende o que eu estou querendo te dizer? Mas tudo dentro da lei. Então eu acredito que essa, de repente, possa ser uma ideia para você, né? Agora você tem que ir... aquelas pessoas que conhecem, né, por dentro a máquina, como funciona, para poder tentar entender qual é a melhor forma de você fazer tudo isso, beleza? E meu amigo Luiz Lago tá aqui falando aqui, sabe, deixa eu ver as perguntas. Aline Chantel, Leonardo, qual o valor que você pagou? Não, já que eu já respondi. José M. Santos, não sei se é Medeiros, José M. Santos, como funciona a questão do imposto de renda? É muita gente perguntando sobre isso, né? Muita gente. Como que funciona a questão do imposto de renda? Aí tem gente que fala, ah, você vai pagar 27,5%, dependendo se você tiver 10 kitnets ou não, né? Vai pagar 27,5% e coisa e tal, e papapá. Mas depende. Se você quiser ser pessoa, declarar na sua pessoa física, você declarar tudo conforme manda certinho no carnê leão, né? Porque você é uma pessoa que você quer contribuir com as coisas, você tem que... Você quer pagar o máximo possível de imposto, né? Porque você é uma pessoa que ama o seu país, que ama os governos, a prefeitura e o governo brasileiro, que é maravilhoso, que te fornece tudo de retorno. Aí você paga os 27,5. Agora, se não, você abre uma pessoa jurídica, né? Uma empresa ou uma MEI,
Tem gente que falou para mim: Leonardo, não tem como abrir MEI, porque a MEI não aceita aluguel. Tem como você abrir MEI, né, e fazer tudo dentro da lei para você pagar bem menos aí, que eu aconselho você fazer isso. Eu aconselho primeiro você buscar um contador, um profissional da área, que vai te orientar das formas mais corretas possíveis para não te trazer problema nenhum futuramente. Isso eu te aconselho você procurar um contador, né? E você fazer uma forma que você venha pagar menos imposto possível. Tem condições, Leonardo? Tem condições, né? Basta você procurar os caminhos, como eu falei, de um profissional. E esse papo aí de você vai pagar 27,5, que você vai pagar tudo isso e que isso é simplesmente para te assustar, né? Na verdade, você pode pagar muito menos imposto, né? Basta você procurar um profissional de sua confiança, que ele vai te passar o caminho das pedras, né? Vai te orientar da melhor forma possível e você, dentro da lei, mas buscando as brechas que a lei permite, você pagar aí o mínimo de imposto possível, né? Pessoal, para você ter uma ideia, há aqueles que querem pagar os 27,5 porque ele vai ter uma condição aí de conseguir um financiamento. Tem gente que pensa assim, por incrível que pareça, tem gente que pensa assim. Então, paga os 27,5, né? E coisa e tal. Eu já pago 27,5 já. Porque eu sou profissional assinado e carteira assinada e não tenho o que fazer, vai direto na folha, né? Mas no meu empreendimento não, né? Abriu uma meizinha, né? Você tem esposa? Tem esposa? Coloca lá no nome da esposa, bonitinho, já vou te dar uma dica, né? Coloca, faz uma meizinha bonitinha na esposa, entendeu? Vê com uma pessoa da sua inteira confiança aí. De repente você tem filho, coloca bonitinho, faz tudo dentro da lei para não te trazer problema nenhum. Dentro que as brechas da lei, né, permite você fazer e faz a coisa bonitinha para não se complicar, beleza? Então eu recomendo você a um contador de sua confiança, porque você vai pagar menos imposto aí. Tá dizendo aqui, o Adriano Teodoro Oliveira, Leonardo, Adriano de Patrocínio, é viável colocar ar-condicionado? Adriano Teodoro, se é viável. Rapaz, tudo é viável, né? Que você vai oferecer um conforto para os seus clientes, se é viável. Agora depende o seu público aí, se a sua região tem o poder aquisitivo suficiente para poder abranger você colocar ar-condicionado e aquela pessoa querer pagar, porque a conta sua de energia vai vir bem salgadinha, né? Vai vir bem, o seu consumo de energia vai ser alto. Agora já vai ficar outra dica aí, você colocar a questão da energia solar, né? Com certeza aí, você colocar energia solar. Se você não colocar energia solar e querer colocar ar-condicionado nas suas kitnets, ou você não vai conseguir, os seus inquilinos não vão querer pagar o valor da energia que você vai ter que pagar. Isso aí já fica logo a dica aí, né? Porque o morador de kitnet, ele quer o custo-benefício. Todo morador de kitnet, ele procura, claro, um conforto, um lugar bacana, mas o custo-benefício, porque geralmente ou ele estuda, ou ele trabalha, ou às vezes ele não tem casa, ele tá, tem, entendeu? Casou agora, está começando a vir agora. Então, esse é o público de morador de kitnet, entendeu? Custo-benefício. Então, é viável sim, tem vários seguidores meus que tem kitnet com ar-condicionado, valor do aluguel, R$ 1.500, R$ 1.600 aí, né? Mas tem ar-condicionado, bonitinho. Recomendo você colocar uma energia solar, placa voltaica, e aí você colocar o lugar. Agora você tem que ver se na sua região aí, né, o poder aquisitivo do seu público alvo aí, ou do seu público maior, vai querer pagar o ar-condicionado. Aqui na minha região, é uma região praiana, eu poderia colocar ar-condicionado? Eu poderia colocar ar-condicionado. Só que a maioria do meu público não vai querer arcar com o valor do ar-condicionado das minhas kitnets. Então, o que que eu optei por fazer? Um belo e querido ventiladorzinho mesmo aí, toca aí, vai tocando de boa aí as kitnets, né? É claro que cada região é uma região. Tem gente que mora lá no Nordeste, que tem seguidor meu que estou fazendo a mentoria, que falou: Leonardo, aqui o ventilador não dá conta, tem que ter o ar. Ok, tem que ter o ar. Então, esse custo vai ser um custo adicional ao seu aluguel aí, né? Deixa eu ver aqui. Leonardo, onde você comprou os kits portas prontas? Tatiane Oliveira perguntando. Com certeza ela está falando. Eu vou te falar das minhas duas portas, Tatiane, das minhas duas, né? A porta de fora que eu coloquei toda de alumínio branco, né, do meu segundo prédio, né?
Tô falando do segundo prédio. O primeiro eu vou falar que já coloquei blindex na época, né? Questão de manutenção, praticamente não existe manutenção no blindex. As portas estão lá perfeitamente até hoje. No meu segundo prédio aqui, eu comprei num site chamado Ideal Portas e Janelas. Vai lá no Google e procura, né? Ideal Portas e Janelas. Chegou certinho as portas, tá show de bola as minhas portas, né? Eu paguei na época, pessoal, R$ 535 do modelo que eu coloquei. Agora, claro que tem vários modelos aí e valores diferentes, entendeu? Eu comprei todas as portas nesse site, chegou certinho, chegou muito bem, né? Muito bem embaladinha, chegou, não tive problema nenhum, né? Com este site, Ideal Portas e Janelas. Não recebo nada desse site para fazer propaganda, simplesmente estou falando aquilo que eu procurei, comprei e paguei, e foi o caminho que eu percorri. E as portas de dentro, aquelas portas decoradas de dentro do quarto e dentro do banheiro, que é a porta mais de madeira, né? Eu paguei, se eu não me engano, pessoal, 150 e poucos reais, ou R$ 163, se eu não tiver enganado aqui. Eu paguei nessas portas, eu comprei no site chamado Madeira e Madeira, muito conhecido na internet, né? Veio certinho. Para minha região aqui, o frete, eu paguei apenas um frete de uma porta, então, diluindo isso nas outras portas, praticamente paguei quase sem frete, né? Porque eu comprei muita porta, né? Muitas portas, então saiu bem mais, muito mais em conta do que eu comprasse aqui na minha região, aqui onde eu fiz orçamento em vários lugares aqui. Ninguém chegou nem perto, galera, do preço que eu consegui pagar nessas portas aí, né? Então foi esse foi o site, Madeira, Madeira e Ideal Portas e Janelas, né? E já no meu primeiro prédio eu fiz de blindex mesmo, aqui na região, o cara foi lá, mediu aquela coisa toda de blindex, né? Já a janela e aquela básculazinha do banheiro, eu já optei por fazer por blindex na minha região. Por quê? Para evitar manutenção futura e porque o rapaz aqui fez um preço para mim que entendeu? Que equiparava muito semelhante ao que eu fosse comprar no site. Então, entre comprar no site e fazer de blindex, aquela janela ali, o material do blindex ele é muito melhor, sem comparação, né, pessoal? Só blindex de qualidade. Então eu optei por fazer de blindex aqui na minha região. E o cara me deu 10 vezes para pagar. Então aí eu optei por fazer de blindex a minha janela, janelinha do bandeirinho, da cozinha, né? Foi, eu optei por fazer por blindex aqui na minha região, né? O Kamatsu, né, tá perguntando: como calcular o valor do aluguel de uma kitnet? Como calcular? Essa é uma pergunta muito boa, né? Muito boa. Muito obrigado pela sua pergunta, né? É muito fácil você calcular, né? É muito fácil. Agora eu aconselho você fazer esse cálculo antes de você começar a sua obra para ver a viabilidade do seu projeto, né? Antes, né? Mas como você calcular? Respondendo a pergunta. Primeiro você vai ter que fazer uma pesquisa de mercado. Você vai ter que ir na sua cidade, próxima da sua região, ver umas kitnets mais ou menos ali que você tem em mente que é o padrão que você vai oferecer, né? Se tem ar, se não tem ar, se é perto do centro, se não é perto do centro, essas coisas, né? Que se assemelhe o máximo possível das suas kitnets, daquela. E você vê o valor que está sendo cobrado no mercado. Isso chama-se pesquisa de mercado, né? Isso você pode fazer no OLX, você pode fazer no Facebook, em vários lugares. Então, a partir daí de você fazer uma pesquisa de mercado, que você vai ver dentro das condições que você vai oferecer para o seu inquilino, a partir daí que você vai ter uma noção de você ter uma base de preço, né? Aí depois que você entrar no mercado, e aí você então vai sentir a temperatura que você vai estar dentro do mercado, você vai ver se realmente você precisa dar um reajuste para cima. Né? Ou um reajuste para baixo, fazer aquela calibragem fina, naquele ajuste fino que nós chamamos aqui. Mas primeiramente, quando você está começando o negócio, essa é a pesquisa de mercado que você tem que fazer. Depois você vai fazendo essa calibragem, esse ajuste fino aí, é claro, conforme você já está dentro do mercado, não tem outro jeito de você fazer, não tem outra fórmula de você fazer que não seja essa. Espero tenha respondido aí a você, meu amigo. O Luiz Felipe Lopes está fazendo aqui: o que para ti, Leonardo, é independência financeira? Para mim, o valor do aluguel que vai para o meu custo de vida mensal. Qual é o tempo médio de uma pessoa conseguir isso? Se for um custo de vida de 2.000. Olha, Felipe, você falou aqui várias variáveis aqui. Nossa, mano, isso é muito difícil aqui de você cobrir todas as variáveis aí. Está falando custo de vida de 2.000 aí, né? Você
Agora depende do valor do aluguel, né? Depende do valor do aluguel, de você vai tirar todas as suas despesas, ver quantas kitnets você vai precisar, né? De você ter para você simplesmente viver de renda, no caso de aluguel, né? Isso é muito particular de cada um, de pessoas para pessoas, porque tem pessoas, pessoal, que tem um padrão de vida elevadíssimo, acima do nível do que ela do que ela ganha, e ela quer viver lá em cima. Tem pessoas que já vivem num padrão, numa realidade abaixo, tem uma pessoa. Então depende muito da pessoa, galera. Depende muito da pessoa para poder. Mas é claro que assim, na média, né, você vai calcular aí o valor do aluguel. É claro, tirando as suas despesas, você vai tirar sempre, né, todo mês aí, ou de 3 em 3 meses, um valor para manutenção futura, aquela pintura que você vai dar de vez em quando, aquela coisinha, de repente aconteceu algum probleminha, você ter um dinheirinho em reserva para você, né, não ter problema, aquela para manutenção da obra, energia e água, essas coisas que você vai ter que pagar, aquela coisa toda, né? E a partir daí você vê o seu custo de vida. Se o seu custo de vida é 2.000, é 3.000, quantas kitnets você vai precisar para você cobrir o seu custo de vida, né? Ou de repente você pode que as pessoas falem, pô, Leandro, mas vai demorar muito. Não, começar devagar. Começa devagar, faz uma, faz duas, eu não sei quanto você precisa, mas uma hora você vai chegar lá, né? Uma hora você vai. Eu consegui, tem vários seguidores meus que conseguiram, que hoje podem parar e viver só da renda da kitnet, tem várias pessoas, né? Então você não é diferente, basta você seguir o caminho, né? Trilhar o caminho correto aí que você vai chegar lá, você vai conseguir sim, eu acredito que você vai conseguir, né? Porque várias pessoas conseguiram. É o Hamilton Pereira, Katsu, em média R$ 20 um metro do seu imóvel, dependendo da região, da prateleira. Tá dando a dica aqui, né? Vamos ver aqui, o Adailton José Alves, já comprei o terreno e tenho 250 mil para começar, porém a economia do Brasil é a minha cidade, não sei se por ser pequena não estou mais empolgado. Adailton José falou que já tem 250 mil. Adailton, eu vou te dar uma ideia, né? Permite-me de alguém que já tem experiência, né? No ramo, né? Alguém que já pegou aí, já passou por várias coisas aqui, e eu vou te dar uma dica, né? Apenas uma dica para você. Eu comecei a construir meu primeiro predinho lá atrás, pessoal. Você acredita? Quando eu acabei o meu predinho, isso foi em fevereiro de 2020, né? Praticamente no finalzinho de fevereiro, março, começou a pandemia. Ou seja, eu peguei o pior momento da história, eu acho que do Brasil, um dos, não sei o. Mas um dos, pessoal, piores momentos da história do nosso país, na questão financeira, na questão de saúde, na questão. O Brasil e o mundo virou de perna para cima. Eu peguei, acredito, uns piores momentos, pessoal, na pandemia. Você tá fresco na sua cabeça, né? E qual foi aí o desempenho das minhas kitnets aí na questão da pandemia? O que que isso atrapalhou? Zero. Pessoal, o desempenho das minhas kitnets superou as minhas expectativas do meu primeiro prédio. Se isso serve de lição para você. E eu vi gente falando, quando eu comecei o meu segundo prédio, os preços das ferragens, das coisas, né, tava muito elevado pós-pandemia, inflação subiu e aquela coisa toda. Vi muita gente falando, não vale a pena construir kitnet, que não vale a pena. Leonardo, você está começando com a obra, agora não é hora de construir kitnet. Eu acabei as minhas kitnets, o valor que foi gasto, assim, tá. Eu estou superando muito o valor que foi gasto das minhas kitnets, tá tudo alugado, e aquelas pessoas que ficaram lá atrás, né, reclamando, olhando para o vento, olhando para a pandemia, olhando para a situação do país, se subir, se descer, se presidente A, o presidente B, se governadora, estão agora olhando para o tempo, não tem perspectiva nenhuma, e eu estou com os meus prédios tudo aí funcionando, e se eu quiser parar de trabalhar, eu posso parar de trabalhar. Então, para você ter uma ideia, meu amigo. Se essa aí, meu amigo Adailton, se essa aí é uma dúvida que você quer, né? Kitnet, quando a economia está voando, bombando, as suas kitnets está de vento em popa. Quando a economia está ruim, suas kitnets está de vento em popa. Se essa é a sua dúvida, se você está perguntando, ah, eu moro no interior, mais do interior que eu moro, eu acho que você não mora, né? Eu acho que você não mora. Beleza? Se essa é a sua dúvida, meu amigo Adailton, observando aqui, botou. Como você faria para iniciar no ramo de kitnet com capital de 200 mil, tendo que comprar terreno e fazer as obras? Como
como que eu faria? Eu já iniciaria amanhã, né? Já iniciaria amanhã. Comprava um terreno aí, eu não sei quanto é que tá o valor do terreno na sua região. Também tem que ver isso aí, né? Qual é o valor do terreno? Agora, se você tiver, por exemplo, aí, terreno aí custa 100 mil reais na sua região aí, sei lá, de repente você já vai ter o dinheiro do pedreiro, muita coisa, aí você vai financiando. Você comprou seu terreno, beleza. E aí você tendo uma caixa, que você vai ter o dinheiro do pedreiro em mãos, esse você vai ter que ter. E o material você vai financiando e pagando o material, vai fazendo devagarzinho, né? Faz a primeira fase, para, respira, faz a segunda e aí vai embora. Depois você empreita o reboco, depois você empreita outra coisa e vai indo conforme as suas forças, conforme você pode caminhar. O que não pode é você ficar olhando para cima, esperando cair do céu, esperando que vai mudar isso, que vai mudar aquilo, que o governo vai fazer para você, porque não vai. O governo não ajuda ninguém, pessoal. O governo, eu costumo dizer que essa é a minha forma de pensar, né? O governo está aí só para cobrar imposto de você e te atrapalhar a sua vida. O governo não está para te ajudar. Quem tem que fazer é você botar as mãos na massa e você fazer. É você que faz seu futuro. Aquelas pessoas que ficam esperando o governo fazer o futuro dela, é as pessoas que vão passar a vida toda vivendo atrás de um sonho hipotético que nunca chega à realidade, né? É você que tem que fazer o seu futuro acontecer, é você que tem que fazer a sua realidade acontecer. Não é governo, não é político, não é prefeito, não é ninguém, mas é você, né? Enquanto o povo brasileiro não parar e de ficar com essas ideias malucas e retrógrata, esperando o governo fazer alguma coisa e ele mesmo botar a mão na massa e fazer, e o governo fazer o mínimo possível para não atrapalhar, porque o governo só atrapalha. O governo só está aqui para atrapalhar, seja você empresário, seja você começar com o seu manicure, você quer começar com as suas kitnets, você quer começar a sua oficina mecânica, você quer começar a sua padaria, o governo só está ali para te atrapalhar, para cobrar imposto, né? Você que tem que fazer a sua realidade funcionar. Essa é a minha opinião, e se você pensa diferente, me deixa aqui embaixo nos comentários, que eu vou ter o maior respeito e o carinho de, né, de curtir o seu comentário, de ver sua ideia, né? Porque eu penso dessa forma e eu acredito que muitas pessoas também pensam dessa forma. Se você não pensa dessa forma, né, você abra um negócio para você e gere emprego e depois você vai passar a pensar também como eu penso, beleza? Ou se não, construa alguma coisa para você entender aquilo que eu estou falando. É, deixa eu ver aqui. Tá aqui. Por favor, indique onde comprar os seus medidores de energia. A Cris, por favor, tá pedindo, por favor. Cris, no Mercado Livre, minha querida. No Mercado Livre, medidor de energia, você pode comprar a marca Nansen ou Cronos. Fica aí. O Nansen ou Cronos, bota lá medidor aí, se for, aí você vai ter que ver se você vai colocar seu chuveiro 220, eu aconselho você a colocar um bifásico, né? Um relógio bifásico. Tá lá, acho que R$170 tá valendo hoje, um medidor aprovado pelo Inmetro, aprovado, colocado na minha região, que é colocado na prefeitura de São Paulo, em São Paulo também usa muito o Nansen. Então, top de linha, Mercado Livre, vai lá, medidores de energia, Nansen ou Cronos, né? Você vai ver lá o valor dele, né? Tem a diferença de bifásico para monofásico. Eu recomendo você um bifásico, chuveiro 220. Essa é uma recomendação minha. Você pode comprar no Mercado Livre sem problema nenhum, né? Eliseu Lopes está perguntando, tem algum aplicativo para acompanhar a energia das kitnets? Eliseu, aplicativo tem. Tem uns medidores ali da China, com Wi-Fi, né? Que aí você acompanha, você não precisa estar lá tirando foto. Só que eu não recomendo a você esses medidores. Por quê? Porque esses medidores dão muita diferença na conta final, né? Pessoal, é só praticidade, mas é assim, é maquiagem, pessoal. Não bate a conferência final, né? Esses medidores de Wi-Fi. O medidor do meu primeiro prédio é um medidor... desse da China, né, da marca Hiking, né? Só que ele passa o neutro por dentro, então a precisão dele não é de 100%, mas chega muito, mas muito próximo, a diferença é quase nada ali, você consegue acompanhar de boa, né? Mas esses medidores por Wi-Fi, que tem aplicativos que acompanham, e todos esses aí furados, sai fora. Se você quer uma recomendação de alguém que já passou e tem experiência, compre desses no Mercado Livre que eu estou te falando, da marca Nansen, da marca Cronos. Você não vai se arrepender, que vai marcar exatamente
Ou se você não puder tirar foto, pede alguém, um inquilino seu da sua confiança, para tirar foto, tá enviando para você na data em que a empresa vai lá medir, que essa é a melhor forma de você acompanhar, no meu entendimento, beleza? Bruno 25 dizendo: tenho 200 mil em um terreno de 10 por 30. Quanto tempo gasto para fazer 6 kitnets igual a sua? Ô Bruno, você tá com a faca e o queijo na mão. 6 kitnets, né? Quanto tempo você vai gastar? Depende aí se você vai fazer de uma empreiteira, de quantos pedreiros vai estar trabalhando na sua obra. Depende de várias coisas, né? Se for uma empreiteira, vai botar, sei lá, 3, 4 pedreiros, então rapidinho acaba a sua obra. 6, 7. 7 meses acaba a sua obra, né? Agora, se for só um pedreiro, um ajudante, conforme o meu, conforme a minha obra, né? Aí já vai demorar um pouco mais, entendeu? Então depende de várias coisas, né? Mas uma obra, se for tocar direto aí de 6 aí, a parte 6 kitnetzinho, eu acredito aí que 1 ano aí, né? Dependendo aí da quantidade, até menos, né? Mas acredito que se for um pedreiro, um ajudante, ou dois pedreiros, um ajudante, mais ou menos por aí, 1 ano aí, eu acredito que a sua obra, até menos, sua obra está toda pronta aí. É mais ou menos por aí, né? Robson Godoy. Leonardo, obrigado pelas suas dicas. Você prefere usar telha Brasilite, tipo caixote, ou telha plan, com a água caindo para fora? Ô, meu amigo, essa é uma boa pergunta, falando questão de telhado, né? Essa, se você for optar por telha Brasilite, como no meu primeiro prédio é, eu aconselho você a fazer uma calhazinha bem feita, entendeu? Com uma caída bem legal, entendeu? E essa telha Brasilite, aí você tem que impermeabilizar, ou seja, comprar uma tinta impermeabilizante para você passar por cima da telha, pessoal, né? Tem várias tintas no mercado aí, várias marcas boas, que se você colocar a telha Brasilite e você não fizer essa impermeabilização por cima da telha, com o tempo, com a intensidade de chuva, uma chuva muito intensa, ela vai começar a pingar e gotejar por baixo, né? Porque há muito tempo já ela não tem amianto nessas telhas. Então, o amianto é uma substância que foi retirada por lei aí no Brasil, não permite mais. Então, você tem que pintar para você impermeabilizar essas telhas, que senão vai começar a vazar por baixo, né? Se você optar por fazer isso. No meu segundo prédio, eu coloquei a questão da zinco, naquela telha de zinco, né? Não precisa pintar, não precisa nada, entendeu? Eu coloquei o zinco. Mas, se você fizer um telhado bem feito, com a caída bem feita, todas as duas telhas, eu acredito que vai ficar bom. Se você, claro, fizer um telhado bem feito, tem vídeo no meu canal aqui falando sobre as telhas, sobre conforme os dois telhados foi feito, tem aqui no canal aqui, né? É isso, meu amigo. Deixa eu ver aqui. Robson Godó. Leonardo, sobre administrar as kitnets à distância, manutenção, como você faz quando está no seu emprego embarcado em alto mar? Boa pergunta, Robson. É boa pergunta. Isso aí, de repente, é a dúvida de várias pessoas, né? Eu costumo dizer que você tem que ter uma pessoa de sua confiança, seja um pedreiro, seja um. A gente chama-se de um faz-tudo. Chegou aquela pessoa que, pô, sempre entende da parte elétrica, entende de encanamentos, esses serviços pequenos, chama de bico, né? Tem pessoas que, na cidade, né, sempre tá fazendo um bicozinho. Pessoa de sua confiança. Por quê? Porque, às vezes, quando acontece alguma coisa que o inquilino não consegue resolver, né? Então você precisa ter aquela ação imediata, né? Aquela ação imediata. Principalmente eu, que tem senhoras idosas nas minhas kitnets, pessoas idosas, tem pessoas que trabalham o dia todo, pessoas, né? Então, como é que a pessoa vai resolver um problema desse aí, né? Não, eu tenho esse profissional, né? Eu ligo para ele vai lá, resolve o problema e a pessoa paga ele, entendeu? Paga ele, paga o serviço dele, a pessoa que, né? Caso a pessoa danificou alguma coisa, uma torneira, uma resistência, chuveiro, não sabe consertar, eu chamo esse profissional. Agora, quando eu estou em terra, eu mesmo vou lá, pessoal. A minha casa fica aqui, 50 metros das minhas kitnets. Eu mesmo vou lá, troco uma resistência, eu mesmo vou lá, troco alguma coisa se precisar, dou, né, ajuda. De repente está com vazamentozinho embaixo da pia, uma senhorinha pediu, me ajuda, eu vou lá, eu aperto, às vezes folgo um pouquinho. Então são essas coisinhas que às vezes acontecem. Então eu aconselho você ter um profissional, né, que seja um MacGyver, que chama muito em região MacGyver, profissional da sua confiança, que esteja aí para te ajudar na questão de manutenção futura, porque sempre vem, né, uma lâmpada que queima, é um negócio, uma coisa que acontece no seu condomínio, às vezes, portão, às vezes, a chave não está abrindo, então é você que tem que ir lá resolver. São essas coisinhas que você tem que ter pessoas aí, né? Então, pessoal, hoje eu estou com 3 empreendimentos, com o total de 17 kitnets. Aí, ó, show de bola, Ivanor Silva.
É isso aí, meu querido. Hoje eu já tenho 16, né? Graças a Deus tem várias pessoas construindo kitnet, tem muita gente falando mal de kitnet. Então quem quiser falar mal de kitnet, quem não quiser construir kitnet também fica à vontade, investe em tesouro direto, compra ação na bolsa, né? Compra criptomoeda, de preferência compra bastante criptomoeda, né? Para quando ela cair com tudo aí você já perde tudo de vez mesmo, já toma um prejuízo de vez. E fica a dica aí, né? Para os críticos de plantão, os haters de plantão aí, né? Enquanto isso, nós vamos conseguir, seguindo o nosso projeto, né, pessoal? Vamos conseguindo a nossa independência financeira, a nossa aposentadoria futura, e deixa a galera, os críticos, para os críticos ficarem aí batendo cabeça aí. Então é isso, meus amigos. Um abraço para vocês. Eu espero ter ajudado. Eu vou, né? Os domingos aqui nós vamos adiantar fazendo umas lives, que é bem interessante, fica bem dinâmico, consigo ter uma interação maior com vocês. Se você não segue a gente, segue lá no Instagram, Leonardo Kitnet. Tá bem legal. Lá você pode me chamar, eu vou estar te respondendo. Mas tá todo dia eu posto coisa lá, hein? Só sobre obra. Pessoal, e tem muita gente querendo fazer parte do nosso grupo de kitnet, né? O nosso grupo. Todo dia, pessoal, postando gente que está construindo, gente que está comprando terreno, gente que já tem kitnet, que está dando as dicas. Então, pessoal, é um conteúdo gratuito. Olha, você não vai encontrar em lugar nenhum do Brasil. Eu te garanto, em lugar nenhum do Brasil você vai encontrar um conteúdo que tem lá no meu grupo de WhatsApp, né? E esse grupo, pessoal, o WhatsApp ele limita 1.025 pessoas, é o limite do grupo, né? Acho que é 1.024, 1.025. Ele limita o grupo. E esse grupo está limitando direto. Então só vai entrar pessoas, né? E aqui eu vou qualificando o grupo. Quando vai saindo pessoas, eu vou colocando. Então vai qualificando muito o grupo. Se você não faz parte do nosso grupo, em todos os links nos meus vídeos do YouTube, tem lá o link do grupo aí. Meus amigos, fiquem todos com Deus. Um belo final de semana. Eu espero ter respondido algumas coisas. Se eu não respondi uma pergunta de alguém aqui na nossa próxima live, você pode me chamar no Instagram que eu vou estar respondendo, fazendo vídeo lá, fazendo vídeo aqui. Um abraço para vocês, fiquem todos com Deus. Deus abençoe a sua família. E fiquem todos com Deus. Um abraço, pessoal. Até a nossa próxima live, galera. Valeu!